A gente vai fazer umas perguntas aqui para o professor Daniel de Orgânica e depois a gente vai fazer umas perguntas assim mais dinâmicas. Então, quando você entrou na escola para lecionar Química Orgânica? Eu entrei no início de 2009, janeiro de 2009. Na sua opinião, qual é o diferencial dessa escola para as outras escolas que você tenha trabalhado? Eu trabalhei na escola, eu trabalhei na universidade antes, mas o diferencial que eu vejo entre escola convencional e aqui é a parte prática e o foco na área profissional que existe aqui que não tem em outros colégios. Entendi. Quais foram os fatores que te levaram a ir para a área da Química Orgânica? Foi afinidade, foi uma matéria que eu sempre gostei na faculdade, então estudava mais dessa matéria, gostava, procurei estágio nessa área e segui fazendo mestrado, agora estou fazendo doutorado. Bem bacana. O senhor acha importante essa interação aluno-professor fora das salas de aula? A interação, no caso de estágio, é muito importante. Estágio, bolsista, né, faz parte do trabalho do professor. Tirar dúvida, qualquer outro tipo de coisa. E agora, pra... Pô, depois edita. Depois edita. Agora, tirem as crianças da sala, porque vai começar o Bola na Fogueira com o professor Daniel Vieira. Danielzinho, eu tô precisando de alguns décimos na sua matéria para ficar na média. Você pediu o senhor dar? Não dou, não. Mas pede aí que os professores não. Então, Daniel, professores aqui da escola declaram que no calor do laboratório eles queimam muitas calorias. O senhor também queima bastante? Não. Estou guardando todas aqui comigo. Daniel, nesse semestre o senhor liberou as provas do período passado para a nossa turma. Mas, geralmente o senhor libera para todo mundo? Não, só libera para quem eu gosto. Daniel, meu favo de mel. O senhor que é um bom entendedor de substâncias orgânicas, acha normal 2 comendo e 1 benzendo? Vale a pena. Professor Daniel, todos nós aqui da escola sabemos que o senhor é um grande professor. Mas, desde pequeno, o senhor já desconfiava que daria para um bom professor? Não. Eu fui aluno quietinho. Assanhado. Mas, grande Daniel, todos sabemos que tem as aminas e as amidas. Particularmente, acho muito melhor as amidas e não gosto das aminas. E o senhor, mete pau na mina? Na minha, não. Danielzinho, meu frangote. Professor é uma profissão excepcional, mas ainda pouco valorizada. Você acha que o professor deveria ganhar mais aplicações na poupança? Não. Tem outras aplicações que rendem muito melhor. Eu posso fazer. Daniel, ao retirar o jaleco, um professor elegante, abre o botão de baixo? Não. Jamais. Deixa o botão fechado. Daniel, o forte de um químico orgânico é o manuseio da pipeta? Não. E para encerrar, a química orgânica é uma disciplina muito difícil e professor é um ofício muito complicado. Tendo isso tudo em vista, é muito difícil entrar no seu meio?